Olá pessoal do canal Aventura com o Rafael e Adriele, né? É com muito prazer que venho hoje gravar mais um vídeo aí pra vocês, pessoal. E se você ainda não é inscrito, que você se inscreva, ative o sino de notificação, deixa o seu like, deixa seu comentário que a gente vai estar te respondendo, te dando um coraçãozinho, tá bom? E é o seguinte, gente, olha aí onde estou, né? Estou aqui num sítio do amigo nosso e vai ter uma grande fogueira lá no sítio Andorinha do seu Isaulino, né? E estamos aqui hoje pro abate de uma novilha. Vamos estar mostrando para vocês aí um pouco dos detalhes, um pouco aqui aonde a gente tá hoje aqui, gente. Eu nunca vim aqui também, é a primeira vez, tá bom? E vamos estar gravando um pouco para vocês, mostrando um pouquinho da nossa aventura de hoje aí, tá bom? Hoje a Adriele não tá comigo, né? Porque ela teve que fazer outras coisas aí. Tô com um canal, eu tô com um canal, ó. Eu tô com uma camiseta aqui de um outro canal meu, gente, que é o Clube de Caça CB Mato Grosso. Já faz uma visita lá, tá? No Clube de Caça CB Mato Grosso, pra quem gosta de caça, que a gente tá sempre também fazendo uns vídeos aí pro canal Clube de Caça. E eu tô com o uniforme do canal Clube de Caça, que é esse aqui, ó, né? E vamos que vamos estar mostrando todos os detalhes pra vocês aí, abatendo a mimosa para essa grande fogueira tão esperada que é a família Jesus, que é a família do Isaulino, né? Do Neils, pai do Neils, faz todos os anos e é uma tradição deles, gente. Então a gente vai estar mostrando aí um pouco do que vai acontecer hoje, tá bom? Já vai se inscrevendo, não se esqueça. Tamo junto, misturado, e é isso, gente. Tá. Eita! Ela cair é melhor. Vai cortando, vai cortando. Aí, filho, mais uma etapa já quase concluída. Estamos aí. Agora vamos tirar o couro aí. Vai tirar o couro? Vamos tirar o couro dela agora e vamos Aí levar sim. lá pra casa. Vamos iniciar outra filmagem lá em casa agora, a gente preparando a carne pra fazer o molho e colocar ela no molho pra amanhã a gente começar a assar ela e fazer todo esse trabalho. E vocês mesmo desossa? Nós mesmos. E outra coisa, as duas picanhas vai ser nossa, né? Ó, né, Tá primo? brincando? Vai mesmo? Mas claro. Vai mesmo, A primo? picanha é nossa. É só dos patrão, né? Ô, gente, será que a picanha vai ser nossa mesmo? Com Ó, certeza, todo ano a picanha. Primeiro é o fígado, né? A gente vai, a minha tia lá. Vai fazer um sarapaté? A minha tia lá vai fazer ela faz um cebolado, um fígado acebolado. Mas muito gostoso. rapaz do céu. Uma farinha que meu pai, mas minha mãe faz. É um sarapaté? É um sarapaté que você fala, mas só o pai e a mãe que sabem fazer aquela farinha especial e nós vamos degustar o fígado dela e depois a picanha. Hoje ainda? Hoje Né, tio ainda? Zé? Ô Zé, vem cá, chega aqui, chega aqui. Isso. É mesmo, Zezé? É verdade, ó. Daqui um pouquinho nós vamos comer o figo dela, né? A picanha. E a picanha, Não, cara? a picanha é do velho. Não, ele falou. É nossa. É nossa. Não, o velho falou que quer comer sozinho. Depois, Não, depois que nós viajar. Depois eu já. Não, então pulamos, não. Eu vou falar isso pra ele, né? Ó, Wilson, o pessoal tá vendo, ó. Vamos ver mesmo, eu quero filmar. Eu quero que você me chama, fala, primo, olha aqui a picanha que eu falei. Os inscritos aqui é testemunha. Testemunha, né? Ó. Deixa com nós. Galera, vocês vão ver que a picanha vai ser nossa. Ó, maravilha, hein? O parquiatra e a parquiatra, que é o pai e minha mãe, vai estar conosco lá comendo essa picanha com vocês, com certeza. Amém? Isso aí, ó. Amém. É, pessoal, o povo já tá na labuta aqui, acabou de abater a mimosa, a bichinha, e estamos aqui, ó. E os marimbondos já estão comendo primeiro do que nós. Olha aqui pra você ver aqui, ó. Ó, tudo é bom, os marimbondos aqui, ó. Quem que não gosta de carne, né? Rapaz, mas esses bichos encheriam demais, primo. Nossa senhora. Nós não convidou eles, não. Agora falar pra você, menino, mexer num carro na cidade é a pior coisa que tem, né? Por quê? Não, porque final de semana agora nós foi na Deju,
Menino do céu, se você mexe com a carne lá, o trem junta mosca que eu não sei de onde aparece tanto. Mas é por causa da rua, né? É, por causa da rua. Da rua? É isso que eu falo, é por causa da cidade. Agora se for bem distante da cidade, não tem tanto, né? Não. Aqui levantar um pouco mais depois. Tem que conversar bastante. Se quiser levantar, já pode levantar. Aí, pessoal, ó. Aqui. Ó, Ó, vamos puxar agora. Aqui, o rabozinho aqui, pra nós, vai ter que vir mais um pouquinho. Vai sair aqui. Ô tio Antônio, e aí? O que o senhor fala? Ah, eu tô achando o trabalho ótimo. Apoiado. Aí eu só posso dar nota 10, viu? É? Mas eu tô olhando aqui, o cara que tiver na faca, é o seguinte, eu vou recolher a nota que pode dar. Aquele nota, uns dá nota 7, outros 8, mas o bom mesmo é o 10. mas quem tirou 10? Ninguém tirou 10 ainda? Por enquanto não. Olha pegando com o cor do rabo. Deixa eu ver como que arranca. Aí sim, hein? Ó, ficou uma fepa ainda. Pera aí, dá licença aí. Põe tudo com a faca na Deixa eu mão. fazer um negócio aqui. É isso. Começa a dar uma catadinha mais puxar. Pode cortar aí. Olha, esse daí vai crescer um pouquinho na nota. São Paulo? São Paulo? Gente, cuidado que ele vai erguer aí, tá? Sai daí, Zé. Sai daí. Deixa o saco. Vou trazer a camarada pra cá. Sai daí, menino. Sai aí, menino, tá aqui tudo. Faça um pouquinho. Olha lá. Aí, Aí sim, aí sim. Aí, ó. Ô, rabada, hein? Pode ir aqui. É. Vai. Tá bom? Tá baixo não? Tá bom. Acho que mais um pouquinho, né, Tinky? Não ia? Não é demais. Não é... Ah, é? Tá ótimo. Hein, melhor que no chão, né? E aqui, ó, o pior que tem que ter feito lá. Fazer lá em cima primeiro, Começando aqui. Das mãos. Já tem que baixar antes de tirar o couro, nós temos que abrir aqui, ó, pra nós tirar sim. A buchada? Na cor a lona. dela lá e cortar. Nós põe isso no tudinho, né, baixar ali. Ô, Zilda, parece que você veio meio armada aí. Tudo bem? Tudo bom? Você veio armada aí? Essa serra aí, essa serrona bruta. Pra abrir o peito da bicha. Ah, ô, aí sim, hein, Zilda? Deixa eu abrir aqui pra ficar bom pra você aqui. Ei, vem. Você apareceu? Pareci. Apareci. Ele não alguma vez lá do ar lá. Isso aí. Alguma vez lá do ar lá. Eu? Não, eu vou ver uma Goiânia. Eu vou ver uma Goiânia, mas ela me largou. Arrumou a Goiânia? Zilda! Mentira! A carne boa, não do salmonela não. A picanha. Tem? A picanha é o seguinte, bonito, nós vamos comer ela hoje. A picanha com fígado. Com fígado. Picanha do senhor, né, seu Zolino? Só mandando embora, tá? A carne que eu tô agora ainda tá com vocês. Ô, seu Zaulino, então vai ter uma briga boa com o seu Neilson. O Neilson falou que vai roubar as duas. Ah, coitado. Apanhar depois de velho. Ê, Neilson, você não vai comer picanha, cara. Você vai ficar envergonhado. Ô, Neilson, Neilson. Vai apanhar depois de velho. Vai apanhar depois de velho, teu pai tá O que falando. aconteceu, bicho? Ele vai comer a picanha e não vai deixar pra ninguém, não. As duas? As duas. Não, pai. Ô, pai. Deixa pra nós, pai. Deixa pra nós. O ano que vem vocês pegam. Eu como uma marramã e deixar a outra por 5 de mão. Ai, meu Deus. Agora de cortar aqui, ó.
Acerta aqui. Chegou a hora. Ixi, quem vai ser o serrador agora, hein? Olha aí, ó, Zilda. Vai, Zil. Zil. No meio aqui, que ela... Fala pra mim. Cortar aqui no meio. Aqui? Não quer ficou com a perna fechada, né? É, não... Onde liga o motor? Olha, e essa serra ela é pra isso aí mesmo, primo. Então, eu queria. Você precisar ligar o motor, não precisa não. Parece que é moleza, né? Mamão com açúcar. Será que é mesmo, primo? Parece que é mamão com açúcar. Agora vai tirar uma parte lá que vamos fazer de à noite pra nós, olha lá. Que parte? Olha lá, ele tá tirando ali. Você tá tirando mesmo? Muito gostoso. Ah, é o... A maminha? a mama? Como que é gostoso? Ubre, né? Ubre. Tá tirando ubre. Frito, como que faz? Pô, diz que é a melhor parte que tem, cara. Fazer gordurinha, fazer... Espetinho. Fazer espetinho. Fazer gordurinha. Gordura já tem, né? Ele faz, ele salga ele, põe no saquinho, né? Você tá aí. Isso aí é bom demais, o Uber. Tá gorda? Uma carne Ó, crocante. eu fiquei sabendo que isso aí é bom mesmo. É muito bom. Será que é a primeira vez que eu vou comer hoje? Quem sabe, né? O fígado eu tenho certeza, né? Agora a picanha parece estar meio Hein, complicou, eu não sei não, hein? Picanha, Eu, Comer abóbora. Aí nós estamos na roça, né? é mais fácil plantar uma roça de abóbora que comer uma picanha. picanha. Zezé? Pois é, mas a picanha não é. Ó, Pai da doutora falou para comer carne vermelha, tô comendo só a banha. Hein, essa tá bem fácil? Corta a gordura, a doutora falou, eu só passo a faquinha assim, eu vou botar ele comer. Aí nós ia baixar e abrir ver se nós abrimos a perna dela. Abrir um pouco assim, a perna dela. É a mesma coisa se você estiver no meio da fazenda escutar um se esturrar, ele fica rodeando o gado todinho, o gado não sai nenhum. E aí ele fica em volta. Vamos baixar. O gado fez aí. Rapaz, você nem funcionou. Ah, o contra filé aqui, ó. Aqui é a famosa, aqui você está Deixa que a Zilda sabe, é meu jeito. Aqui é a picanha. A picanha aqui? Não, é lá em cima, né, Zilda? Ah, é. A picanha. A picanha aqui, ó. Ó, Você ó. pode pegar isso aqui que é picanha. Aí o menino tá derretida. O filé. Ele quer comer da picanha. Pode tirar lá, ele quer... A picanha tá aqui, ó. Não, mas ele tá querendo enrolar nós, falando que é lá em cima. É? E essa de baixo é dura. É pra enganar seus aulinos, pra nós comer a picanha. É mais lá é pra você, lá em cima. Não, não, pra nós tem que ser essa aqui, ó. Ó. Nós é um bando de gente. Aí vai juntar a porta lá e põe pra dentro. E ele cercou, viu? Ele cercou. Não deixou não, hein? Não deixou mesmo. E ele mudou aquele boi, já pensou? O que se passa na cabeça dele? né? Essa daqui que é mole, né? Tá? Isso aí é o Filé mignon. filé mignon. Essa é molinha, essa é boa, essa é boa. Essa é carne mole. Mole que, ó, procura com o Você dedo. tá doido, isso aqui é carne de primeira. É, É a carne mais cara que tem, né? Hã? Além da picanha, a carne mais A cara. carne mais mole que tem é essa. Mais mole que a picanha. Carro que não deixa. Esse aí que guarda aí. Olha o ubre daquela vaca, cara. Tá morjando, né? Aqui tem o quê? Aqui tem o quê? O Morjano não morreu, bezerra, tá desmamando, que dá mais. Mas acho que tá morjando, né? Ou o bezerro tá separado, né? Ah, tá morjando. Você vai cortar esse pedaço inteiro? Daqui inteiro, né? Onde que é a junta aqui, Zilda? Vai de beber água, ele não deixa. Por aí, ó. Ó, meu. Olha aqui uma faca aqui, ó. Da ponta fina aqui, ó. Onde que é? Aqui, né, Zilda? É bem isso. Você é bom de junta, primo? Aí, ó? Às vezes você vai aqui de boi, assim, tem hora que você dá uma... Mas é- errado, né? Mas quem sabe a gente acerta, né? Mas ele não tem não, acho que Aqui, ó. Agora que é o peso, hein, o primo? Cuidado. Segura aí, Neil. Primeiro, pra tu segurar. A filha aí quase quer beber água, né, Vandinho? Quer beber água, ele quer deixar. Isso que é de berrapão, né? Tá mais em cima, né? Mais em cima.
E que nós estamos movimentando aqui, tudo tá vindo cerca dela para não entrar. Aí sim, olha aí. Tá bisteca. E os mosquitos querem atacar. Os marimbondos estão querendo comer primeiro. Essas moscas de modo de trata com a ração, né? A ração, né? Como que pode, né? Quer que baixa mais? Deixa eu cortar primeiro aqui. Aí. Agora O pode. motorista faz e vai com o pernil lá em cima do cara da faca. Mas vai que a catorista não é bom, né? Aí ele é obrigado a pagar uma caminhonete, né? Olha o curso dele, vai ter que. O curso dele vai ter que jogar aquele monte de pau lá. Ô primo, cuidado aí, tá? Pra frente aí. Vai dar altura. Vai dar altura. Vai dar altura. Pode baixar. Vai não pode. Mais uma etapa vencida. Mais uma etapa concluída, hein? Graças a Deus, primo. Graças a Deus, Obrigado a cara. essa galera toda aí que tá ajudando a gente. E agora vamos pra casa lá pro sítio Andorinha. Bora. E lá vamos fazer o novo processo. Vamos desossar. Vamos lá, vamos lá. Vamos que vamos. É isso aí, galera. E lá nós começamos outro vídeo. Graças a Deus. Um abraço. É isso aí, primo. Aí agora nós vamos lá pro sítio Andorinha e vai fazer a desossa e vocês vão ver a desossa nos próximos capítulos, tá bom? Beijo pra vocês. Um forte abraço e até os próximos vídeos aí, que tem muita novidade chegando no canal Aventura com Rafael Adriele. Tchau, tchau, gente, e até mais.